rapaz. Me corta a cabeça, solta dele, a mulher. Logo. Cuidado aí, ô Zé. Cuidado, o cara pode disparar lá na cara. Aponta pra cá e... Não, Zé, cuidado, Zé. Solta a dona, rapaz. Solta a mulher, rapaz. Solta ela. O policial tem que cuidar pra não atirar. Tem que atirar nas costas dele, rapaz. Time deixar ele. Olha lá, tá de costas, cara. Não embora nada. Hã? Solta a velha, rapaz. Caralho, cara maluco. Passa na cabeça. Pega fogo, pega fogo.